programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito inscreva-se em nosso canal no YouTube youtubecom sni Brasil. curta nossa página no Facebook facebookcom sni e acesse sni.org.br Programa Aceite O na TV a qualquer hora e em qualquer lugar levando até você o um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia, um dia abençado para todos nós. Muito obrigado pela sua companhia. É sempre muito bom tê-la aí do outro lado, viu? E para juntos encontrarmos o nosso Uh, sentido profundo da vida e aprendermos a ter mais alegria, harmonia e sorte em nosso cotidiano, está no ar o programa Aceite é o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado pela sua participação. E hoje no quadro Sou Feliz, a Maria Helena da Silva conta uma situação difícil que passou ao lado do marido dela. Eles tiveram um carro furtado, mas ao invés de amaldiçoar o ladrão, ela orou por ele. Você vai se surpreender com o que aconteceu depois, viu? Envolvendo ele muito amor, que Deus o abençoasse e esclarecesse para que ele saísse dessa vida. No outro dia, logo cedo, nosso carro foi encontrado sem nenhum dano. E depois o preletor Ariovaldo Adriano Ribeiro explica qual é o significado da afirmação muito ouvida na Seitonoie de que o corpo carnal é sombra da mente. Aqui você aprende como ser senhor do seu destino, senhor da sua vida. E como senhor da sua vida, senhor do seu destino. É as suas escolhas daqui para frente, na verdade, que vão fazer com que o seu cotidiano possa ser iluminado. Ou triste. Seja você também um mantenedor do programa Aceite no na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800 770 2600 ou para 0 operadora 11 5074 4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Helena da Silva e o marido foram assaltados, tiveram um carro furtado. Já na delegacia, fazendo ocorrência, ao invés de sentir raiva, ela orou pelo assaltante a fim de que o jovem fosse abençoado e largasse dessa vida. Mais um magnífico resultado do ensinamento ao Homem-Filho de Deus, você confere agora no quadro Sou Feliz. Muito obrigado. Meu nome é Maria Helena. O meu relato é: eu estava descendo, desembarcando junto com a pessoa que eu amo, no, numa estação do metrô, quando de repente nós fomos abordado por um filho abençoado de Deus menos esclarecido e ele levou o nosso carro. Nós ficamos somente com a roupa do corpo. Na hora eu fiquei desesperada, ainda saí correndo atrás do carro e depois quando eu estava caminho da delegacia, eu fui mentalizando, lembrando esse jovem que talvez teve menos oportunidade que eu, que não tem conhecimento do do que é o amor na nossa vida, e fui mentalizando a imagem verdadeira, a harmonia, a perfeição, imagem verdadeira, a harmonia, a perfeição, envolvendo ele muito amor que Deus o abençoasse e esclarecesse para que ele saísse dessa vida. No outro dia, logo cedo, nosso carro foi encontrado sem nenhum dano e gostaria também de agradecer a oportunidade através dos ensinamentos maravilhosos da Seita Onoye. Hoje eu tenho ao meu lado um marido maravilhoso, abençoado por Deus, o Isaac, que Deus abençoe, que nos abençoe sempre. Muito obrigado. A matéria não é a força da vida. Quando compreendemos isso e passamos a fazer uso das leis mentais, dominamos o nosso destino, estabelecemos a saúde. Prosperamos e passamos a viver mais felizes. Por isso, gente, é tão importante compreendermos o significado de o um corpo canal é sombra da mente. Veja na palestra do preletor Ariovaldo Adriano Ribeiro. Olá, muito obrigado a você que está acompanhando o programa da Seite na TV. Um abraço afetuoso para todo mundo lá do estado de Rondônia, minha terra natal, para os meus amigos também do Amazonas, para Manaus também, é, para Belém, do Pará, todo mundo do Norte, aí, Roraima, Tocantins, Rio Branco, no Acre. Um grande abraço caloroso para todo mundo aí que está ligado no programa Seite na TV, que nos acompanha aí. Constantemente que também estão participando cada vez mais aí das atividades da Saint Em especial hoje no programa nós vamos estudar o livro Saúde e Prosperidade, página 179, com o tema significado de o corpo carnal é sombra da mente. Vamos descobrir então aqui o que é esse corpo que é sombra da mente. O ensinamento da Sétanoiê nos ensina, na verdade, que o corpo ele manifesta exatamente a imagem mental da pessoa. No budismo também existe esse ensinamento que diz assim que o corpo, o mundo, este mundo é manifestação da mente. E na Sétanoiê a gente possui então é, essa afirmação que é o corpo carnal é sombra da mente. Então, nós é, dizemos sombra no sentido de estarmos é, ligando, dando um significado, dando um símbolo. Então, este símbolo, este, ele é uma representação formal daquilo que não possui forma. Então, quando estamos falando sombra, nós estamos na verdade falando, nós estamos nos, nos utilizando de um símbolo, de um método formal daquilo que não possui forma. É apenas para que a gente possa ter uma alegoria e demonstrar claramente, na verdade, que o seu modo de pensar, o seu modo de se colocar na vida, o seu modo de viver influi drasticamente na sua saúde, no seu cotidiano, no, no, naquilo que você experiencia na vida, aí no dia a dia, no seu viver. Então, nós, nós estamos vivendo de acordo com o nosso estado mental. Nesse ponto, algumas pessoas, por exemplo, têm algumas dúvidas assim, é, tipo, é, não é isso que eu buscava, é, não é isso que eu queria, não foi isso que eu planejei para a minha vida. Então, a sua atual condição não condiz com a sua aspiração. Só que a gente tem que separar aqui, um ponto importante a gente fazer é essa separação daquilo que é a sua aspiração e do sentimento que você está Cultivando na sua mente. Aquilo que você se permite cultivar aqui, então isso está expresso, está manifestado no corpo, na vida, nas suas ações, no seu dia a dia. É, se você, é, por exemplo, assim, é, geralmente, né, a, a, a ciência, até hoje, a ciência que trata da, das questões psicossomáticas, também está afirmando, está aqui no livro também que grande parte é, das doenças hoje elas tomam forma a partir de sentimentos desconexos no viver que é, é questões assim de pessoas por exemplo que é, perdem a alegria né, acontece algum fato perde a motivação é, vive com constante insatisfação então esse pensamento contínuo de insatisfação de tristeza. Então, essa mente triste chega um momento que essa mente se converte é, em uma verdade e você passa a ter a justificativa para manter então a mente triste, a insatisfação. Aquilo que iniciou na mente tomou forma no corpo e agora você tem a justificativa para continuar com, com o sofrimento, com a insatisfação. Ah, porque eu sou doente, né? Porque eu tenho isso. Mas se a gente for. Voltando no tempo, antes de você se tornar uma pessoa doente, a gente vai perceber na verdade que o início todo teve ali com uma depressão, com alguma coisa que você não gostou, com alguma mágoa que você começou a carregar, com algum sentimento obscuro que você continuou, começou a cultivar no seu coração, e aí isso foi se transformando então eventualmente no processo doentio de hoje. Então existem pessoas que elas vivem uma um, um aquilo que o fundador da Sete chama de é como se fosse um suicídio lento né então é, eu carrego alguma tristeza ou algum sentimento de culpa e, e eu vou levando isso comigo então aparentemente eu sou uma pessoa normal eu sou uma pessoa feliz para as pessoas eu eu lido bem com todas as pessoas mas aquilo que está dentro da minha alma vai me corroendo aos poucos vai tirando a minha alegria e eu vou desejando na verdade é como se eu desejasse não viver então esse desejo de não viver ele é, transcorrido um tempo né, acaba sendo como um suicídio lento é, o professor Masahiro Taniguchi também ele cita uma obra do Calming Danger, que é o homem contra si mesmo é quando você vai ferindo-se quando você vai maculando a sua alma e aqui no livro na página 179 está escrito assim quando estamos irados nós vamos expressando essa fisionomia de ira, quando estamos tristes, ficamos com o rosto triste. Então, nossos variados estados mentais, eles vão, se, eles vão tomando forma e vão se manifestando exatamente de acordo com os nossos pensamentos, de acordo com os nossos sentimentos. Então, grande parte de todos os sofrimentos do cotidiano são expressões fiéis dos sentimentos que a gente cultiva aqui, ó. Em segredo, internamente. Por isso é importante, então, a gente é, retomar a nossa vida é, do ponto onde nós paramos, eventualmente, até de acreditar, de ter fé. Para isso, é, é, é importante esse processo, né, a mudança da mente. E mudar a mente é renascer, é viver com dinamismo, é viver com alegria, é ter uma comunhão com Deus. Sobretudo, muitas pessoas ainda é, é, sofrem. Ou se sentem infelizes vamos dizer assim por falta de uma religião em suas vidas, por falta de uma comunhão com Deus por falta de um viver né, que traga benefícios para a humanidade então muitas pessoas elas encontram-se nesse momento na vida sofrendo alguras ou algum sentimento de inconcluso justamente porque não tem essa comunhão porque não tem essa alegria porque não tem essa razão de viver maior. E nós podemos encontrar essa razão maior de viver quando nós encontramos Deus. Quando você encontra Deus, você encontra aquilo que nada falta. Então eu vou. Eu convido você né, que assiste o programa da TV, que está assistindo o programa da TV, da, o programa da Saint Noyer, não perca tempo, né? Não perca tempo com idiotices, com bobeiras, com bobagens, sabe? É, coloque a sua vida no trilho certo. Venha participar das reuniões da Saint venha aprender esse modo. Feliz de viver, venha aprender que você pode, que aqui na Setinoye você se transforma senhor do seu destino. Alguns aspectos de, de sofrimento, né? ah, ah, porque ah, nós entendemos a continuidade da vida. Então a seti ye, ela entende essa continuidade da vida. Em alguns aspectos, por exemplo, as pessoas trazem de ações e atos errôneos praticados no passado, né, numa outra vida, de repente fez fizeram coisas que realmente levaram você a, a, prof, a, a uma vida de profundo sofrimento nessa vida. Mas aqui você pode mudar qualquer coisa. Uma vez que você está aqui, você pode mudar qualquer fato. Qualquer acontecimento, justamente porque o perfeito já existe dentro de você. A vida perfeita de Deus, ela existe, ela é inata, ela é inerente ao homem, ela está dentro de você. Então, nessa vida, você pode mudar qualquer coisa. E na um ponto importante que é interessante esclarecer isso: aqui você aprende como ser senhor do seu destino, senhor da sua vida. E, como senhor da sua vida, senhor do seu destino, é as suas escolhas daqui para frente, na verdade, que vão fazer com que o seu cotidiano possa ser iluminado ou triste. Depende só da sua escolha. Aqui você assume a sua vida nas suas mãos. Então, através das práticas da Setinoye, através das orações da Setinoye, através desse modo de viver preconizado pelo ensinamento da Setinoye, você pode escolher ser, viver qualquer personagem nesta vida. E com certeza, aqui na Setinue você aprende a ser feliz. Esse é o ideal de Deus. É o primeiro ideal de Deus. Então aqui você aprende, na verdade, a manifestar Deus no seu cotidiano. Então eu convido você, não perca tempo. Sabe? Não perca tempo. Venha rapidamente participar da Setinue e descubra que aqui você pode ser senhor do seu destino, pode mudar qualquer fato, porque você vai descobrir que Deus existe dentro de você. E Deus é bem absoluto. Então, esse é um ponto importante que eu gostaria de deixar bem frisado para as pessoas que estão nos assistindo. Né? Eu tenho aqui uma pergunta que foi encaminhada para o e-mail da TV, também você que está nos assistindo, se você quiser se é, desejar, mandar uma pergunta para nós, o e-mail é tv.sni.org.br. Encaminha o e-mail para o da sessão vai estar respondendo para você. E aqui a pergunta é assim: a senhora que está escrevendo, que ela tem um filho é, de quatro anos, eu vou ler a pergunta para vocês que sempre está com a garganta atacada, nariz congestionado. O pediatra disse que as amígdalas é, são grandes, né? Por isso ele tem uma fácil capacidade de estar tá contraindo vírus ou bactérias. Consequência disso, o nariz dele está sempre congestionado. É, também fala que é por causa da adenoide, né? E aí, é, enfim, é, alguns dizem que ele tem que passar por uma oração e tal. E aí ela pergunta assim, é, minha dúvida é: a cetinolite tem algum significado para problemas de garganta e nariz em criança? Tem alguma prática que eu poderia realizar para solucionar este problema? Então, é, a criança, é, regra geral, quando a gente vai para a especificidade de cada um, isso pode estar mudando. Mas a criança, regra geral, até mais ou menos os 7 anos, todas as suas manifestações de doenças são, são influências diretas do modo de viver. E da mente dos pais. Então, o primeiro ponto que a gente tem que fazer uma reflexão é assim: é, problema de adenoide. Então, são pessoas que vivem com queixas, é, sem poder manifestar essas queixas. Às vezes, entre os cônjuges, existem coisas que possa ser um não concorde com o outro, é, porque nós temos uma boa moral, então eu, eu vou mantendo estas queixas no meu íntimo e não vou manifestando. Então vou guardando estas queixas, não vou manifestando essas queixas. Outro ponto, outro ponto é assim, com relação ao nariz. Então, é, que a gente tem que entender também é assim: toda criança, ela quando nasce é, de determinados pais, vem por um vínculo espiritual. Para esta família, portanto, possui uma mente que também é semelhante à mente dos pais. Então, de modo que os pais influenciam a criança e a própria criança influencia os pais. Então, as, os pais também atraem uma criança, condizente com o seu modo de pensar, com a sua vibração espiritual. Quando se trata de nariz, nós estamos falando de pessoas com ego forte, pessoas que não aceitam a opinião contrária. Então, problemas relacionados com o nariz, está lá na verdade da vida, volume 38. O professor Masahiro Taniguchi então fala que a respeito de crianças, é, problema do nariz na criança, a criança tem um ego forte. Mas como ela tem 4 anos, então possivelmente a criança não aceita a opinião contrária, mas se a gente for fazer uma investigação, os pais também têm esse mesmo modo de viver. E aí, outro ponto importante também: amídalas, queixas com familiares, queixas com so é, sogro, sogra, né? queixas com cunhados, com a cunhada. Então esse, esse modo de viver aí de queixas, na verdade, faz com que a gente tenha aí doenças nesta região. Qual que é a prática? É a prática de você ter capacidade de reconciliar-se com todas as pessoas do seu cotidiano, sem julgamento, sem queixa, acertar as pessoas como elas são. Então isso pressupõe-se que você precisa mudar o seu modo de viver. Ao invés de você ficar olhando os defeitos, olhando as partes negativas, você deve buscar as partes positivas. Através desse exemplo aqui, a gente percebe como, na verdade, o corpo é reflexo da mente. Então, a mente de queixa, a mente de insatisfação, manifestou doenças na parte respiratória, aí, quando o ego é muito forte, quando não aceita as coisas. Então, é importante a gente desenvolver a arte de viver em harmonia. Viver em harmonia é viver registrando apenas os, o, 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 o lado bom iluminado da vida. Então viver em harmonia é conviver com o melhor que existe no outro, é trabalhar para florescer sempre esse melhor, é viver elogiando as pessoas, é viver alegremente, é viver manifestando Deus, aí com certeza você se tornará cada vez mais feliz. E eu quero é, encerrar aqui esta minha participação no programa da TV, convidando você que já vem nos assistindo, né, que gostaria... Eventualmente de que, ah, às vezes a gente pensa assim, ah, porque fulano não assistiu, ah, porque Beltrana não, não ouviu. Então divulgue para os amigos, né? divulgue o horário do programa da TV, olha, tem um programa lá que passa na Sete E da E tem coisas boas, assiste e tal. E você também pode estar tá colaborando, além de estar tá divulgando, você pode estar tá colaborando também financeiramente com o programa da TV. É só ligar para a gente 0800 770 2600 e ser mantenedor desse programa. É o modo que vocês podem encontrar aí para... A agradecer as inúmeras bênçãos que, com certeza, Deus está é, concedendo a você através desta oportunidade do programa Chegar à sua casa aí todos os dias. tá bom? Vamos viver assim, então, retribuindo a Deus as bênçãos recebidas, com sentimento de alegria, é, sentimento de docilidade, sentimento de amabilidade, com elogios para com todas as pessoas. Vamos criar um mundo de luz. Vamos viver assim, manifestando Deus no nosso cotidiano. Grande beijo no coração, que Deus os abençoe, seja cada vez mais feliz. Muito obrigado. Muito obrigado pela sua companhia. Olha, foi esplêndido ter estado na sua companhia. Fique com Deus e até o próximo programa. Sei, levando até você um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado, viu? E olha, todos os velhos medos, remorsos e ressentimentos desaparecem na presença de Deus. Então, sinta-o agora. Em nosso momento de oração. Tchau, tchau! Oração para receber a luz divina. Dentro de minha alma existe uma luz que jamais se extingue: é a luz que vem de Deus. Sei que, mesmo nas horas da mais profunda treva, Pessoa alguma perderá o rumo se prosseguir seu caminho guiado por essa luz. Ela é a luz do amor, a luz da sabedoria, a luz da vida. Ao resplandecer o amor, eliminam-se todos os ódios, ao resplandecer a sabedoria, desvanecem-se todas as ilusões, e ao resplandecer a vida, desaparecem a fadiga, a senilidade, as doenças, a morte. Quando a luz divina do amor começa a brilhar dentro de mim, desaparece a barreira entre o eu e os outros. Então, todo e qualquer pensamento de disputa desaparece da minha mente. Os sentimentos de cólera e ódio transformam-se em perdão, e finalmente torno-me capaz de até abençoar os que me ferem. Mantenho constantemente aberta a janela de minha mente e eis que recebo neste instante a divina luz do amor. Com seu grande esplendor, ela ilumina toda a minha existência. Quando a luz divina da sabedoria começa a brilhar dentro de mim, deixo de ver o homem como um simples ser material e desperto para a verdade de que o homem é o ser espiritual. Então, meus anseios pelas coisas materiais vão diminuindo gradativamente. Meus pensamentos dirigem-se cada vez mais para as coisas espirituais. Minha conduta passa a ser norteada pelo sentimento de amor ao próximo, e assim a minha vida fica totalmente purificada. A luz da vida de Deus já começou a brilhar dentro de mim. Todo o meu ser está transbordante de força vital. Estou livre da senilidade, das doenças, da fadiga e pronto para trabalhar com grande vigor em prol do bem-estar de toda a humanidade. É eterna a luz divina do amor, da sabedoria e da vida. Quanto mais a fazermos resplandecer e quanto mais a distribuímos entre nossos semelhantes, tanto mais aumenta o seu esplendor e a sua intensidade. Por isso, não sou parcimonioso em dar aos outros o meu amor, a minha sabedoria e a minha vida. O homem é filho de Deus, é espírito. Ao compreendermos isso, passamos a sentir que nós e os outros somos um. Tornamos-nos capazes de trabalhar para o bem-estar de todos, superando completamente as ideias discriminatórias. E as parcialidades do nosso ego. Quando nos dedicamos de corpo e alma ao bem-estar de todos, crescemos e produzimos bons frutos. Assim como o grão de trigo germina, cresce e dá boa colheita quando se entrega inteiramente ao solo. Já despertei para a verdade de que não sou um simples ser carnal. Eu sou um e ao mesmo tempo o todo. Sou o todo e ao mesmo tempo sou um. Dedicando-me inteiramente ao bem-estar de todos, sinto a alegria de estar manifestando plenamente a minha individualidade. E não sinto nisso a mínima incoerência.